Pó de ouro no ar, há pó de ouro no ar e muito pó de ouro para você. Veja bem, e se existir uma ferramenta que mudaria toda a tua história, mudaria toda a tua vida? E se isso acontecer, você acredita mesmo que isso exista? Pois bem, durante anos eu não acreditava, mas devido aos estudos, comecei a fazer estudos herméticos, estudos fechados e estudos da expansão da consciência, e eu descobri uma ferramenta que tem mudado a vida de muitas pessoas aqui desse canal. Inclusive a minha vida primeiro e depois a vida de muitas pessoas aqui do canal. E essa forma, tem várias formas de fazer. Mas antes de te falar, eu quero falar, começar aqui te mostrando um poderoso depoimento. A pessoa que começou a fazer essa ferramenta disse assim: eu vou chamá-la de... Eu vou mudar o nome das pessoas, gente, para não expor, né? Quando é questão de dinheiro. Vou chamá-la de Dayana. A Dayana falou assim: Eliane, gratidão por tudo, minha querida mestra. Esse puxão é maravilhoso, é milagroso. Eliane, eu recebi muitas bênçãos depois que eu comecei a fazer o puxão. E a bênção que eu recebi ontem foi a quitação do meu apartamento. Estou muito feliz e grata. Gente, quitou o apartamento. Não é para ficar feliz? E aqui nós temos depoimento de pessoas que ganharam na loteria, pessoas que quitaram muitas dívidas, pessoas que receberam dinheiro de patrão, pessoas que receberam melhorias em seus empregos, pessoas que tinham a clínica, a empresa, a loja parada, e depois que começou a fazer a ferramenta, expandiu, cresceu. Pois bem, mas hoje a gente vai fazer, nós iremos fazer um puxão especial, o puxão dos bilionários, um puxão de energia de somas inimagináveis, somas que você nunca conseguiu imaginar, e soma grandes somas, somas absurdas, dinheiro de forma ilimitada. Vamos começar? Então tá, tenha água para você, né? Para você beber após você terminar o puxão. É importante você ter essa água. Então, se você tiver uma notinha de dinheiro, você ou uma moeda, você vai e deixa nas tuas mãos, tá? Segurando nas mãos assim enquanto fazermos o puxão dos bilionários. Vamos nos conectar ao máximo. Se você tiver de perna cruzada, você descruza as pernas, né? Deixa o sangue fluir livremente na tua vida. E aí você toca aqui, ó, nessa parte aqui, que é o timo. Tudo vem a mim com facilidade, alegria e glória. Tudo vem a mim com facilidade, alegria e glória. Tudo vem a mim com facilidade, alegria e glória. Universo, como pode melhorar? Universo, como eu posso melhorar a minha vida mais ainda? Eu vou pedir contribuição de todos os seres da Terra, os seres iluminados, para nos ajudarmos nesse momento do puxão. O ser ajudar na expansão planetária. Eu quero pedir aos anjos da guarda, quero pedir aos arcanjos, quero pedir aos seres iluminados que ilumine, que nos ilumine, nos oriente nesse puxão de energia tão especial, tão grandioso, né? Que todos os seres, todos o alcançar nesse puxão. Iluminado, ascensionados. Né? Aí você respira, ó. Puxa o ar, solta devagarinho. Independente de religião, Deus é um só. Existem vários caminhos. Nós estamos no nosso caminho, caminho de encontro com o Deus, o Todo-Poderoso.
Nós temos consciência da nossa centelha divina que está em nós, e com a nossa centelha divina nós podemos tudo, Deus dentro de nós. Nada é impossível para nós, tudo é possível para mim. Fala aí. Se você não puder falar, não tem problema. Basta você deixar esse puxão de energia rolando, tocando aí, né, ativado no teu negócio, no teu trabalho, na tua casa, na tua empresa. Deixa ligado, porque é uma energia. Nós estamos emanando a energia. Energia de seres superiores, energia de Deus, energia dos anjos. E ele falou, o Todo-Poderoso falou, que tudo é possível para nós. Tudo é possível, sim. É possível você ter saúde? Sim. É possível você ser bilionário, milionário, trilionário? É possível, sim. Porque ele diz que tudo era possível. É possível de você ter uma saúde abençoada, o amor da sua vida e você ser muito feliz. Gratidão, gratidão ao Deus Todo-Poderoso por nos conceder esse momento de vitória aqui, de alívio, de aconchego aqui na terra. É um bálsamo nas nossas vidas esse puxão. Então eu pergunto, eu tenho uma bola de energia aqui, imagina uma bola de energia dourada, e você, simplesmente você pergunta ao universo: Universo, como eu posso acessar o máximo de dinheiro possível nessa vida? Como eu posso acessar o máximo de dinheiro possível nessa existência? Como eu posso acessar a máxima potência do meu ser? Todo o dinheiro que eu já gastei nessa vida volta para mim multiplicado. Que todo o dinheiro que eu já gastei nessa vida volta para mim multiplicado. O dinheiro que eu ganhei em outras vidas, em outra existência, que ele atualiza para mim agora mesmo. O dinheiro de outras vidas, de outras existências, que venha para mim agora mesmo. Dinheiro do futuro. Eu recebo dinheiro do futuro. Eu aceito receber todo o dinheiro do futuro agora mesmo. Para que eu tenha uma vida abençoada, próspera, feliz com o meu dinheiro. E nesse momento, todas as crenças que eu comprei sobre o dinheiro, que dinheiro era do mal, que dinheiro, que tinha que trabalhar muito para ter dinheiro, todas as crenças que eu comprei como verdades, que dinheiro era difícil, que dinheiro era só para pessoa, para determinadas pessoas de sobrenome, que eu não era merecedora de muito dinheiro, que eu tinha que levar a vida de pobreza. Nesse momento eu destruo, descrio e revogo todos os pactos de pobreza que eu assinei, que eu permiti, que eu dei a minha palavra. Eu destruo, descrio e revogo agora mesmo todos os pactos de sofrimento, todos os pactos de pobreza estão destruído, descriado e revogado. Eu, nesse momento, fala o seu nome aí de batismo. Eu, Eliane Castro, destruo, descrio e revogo agora todos os laços, todos os pactos, todos os contratos que eu fiz, que viveria uma vida de falta, falta de dinheiro, falta de amor, falta de saúde. Eu destruo, descrio e revogo agora todos os pactos, contratos, todos os laços. Eu destruo, descrio e revogo agora. E tomo posse de um novo ser. Eu tomo posse de uma nova criatura. Uma criatura cheia de dinheiro, cheia de amor, cheia de saúde. Eu tomo posse. Fala isso você também aí na sua casa, se você puder. Se não, deixa só tocando várias vezes. Quanto mais você fizer esse puxão, mais as portas irão se abrir para você. Provai.
e vede que isso é verdade. Provai, sinta isso nas tuas células, nas tuas moléculas. Sinta a energia da saúde, sinta a energia do amor, sinta a energia do dinheiro. Universo, eu posso acessar a máxima potência do meu ser. Universo, eu posso receber o meu dinheiro agora? Eu posso receber os meus milhões agora? Puxando energia, puxando energia, puxando energia, puxando energia. Eu puxo energia das casas lotéricas. Eu puxo energia das empresas mais ricas do mundo. As empresas mais bem-sucedidas. Eu puxo energia para mim. Puxando energia, puxando energia, puxando energia, puxando energia, puxando energia. Corpo, eu sei que você sabe todas as coisas. Aonde eu tocar a planta dos meus pés, eu prosperarei. Aonde eu colocar as minhas mãos, eu serei abençoada e o meu negócio será mais abençoado ainda. Dinheiro, meu amigo, eu amo você e sei que você me ama também. Nesse momento, eu quebro todas as barreiras, quebro todos os julgamentos, quebro todas as crenças limitantes que me limitaram do dinheiro chegar até mim. E eu estou aberta para receber dinheiro de todas as formas. E aí você fala o teu eu sou. Eu sou amor de Deus. Eu sou amor de Deus aqui agora. Eu sou, eu faço, eu tenho. Eu faço muito dinheiro. Eu faço muito dinheiro. Eu sou o próprio dinheiro. Eu sou o próprio dinheiro. Dinheiro, meu amigo, como você aceita chegar na minha vida agora? Como você aceita chegar? Eu recebo você de todas as formas. Dinheiro, eu aceito você doado. Eu aceito você achado. Eu aceito você em cartão. Eu aceito você em herança. Eu aceito você de todas as formas. Pode vir dinheiro, pode vir, pode vir, pode vir, pode vir, pode vir. Dinheiro vem. Dinheiro vem, dinheiro vem, dinheiro vem. Amor vem, amor vem, amor vem, amor vem. Saúde vem, saúde vem, saúde vem, saúde vem. E aí você dá aquela respirada assim, ó. Prende o ar alguns segundos dentro de você, aqui. Prende o ar. Solta devagarinho. Respira novamente, ó. Dinheiro, eu recebo você de todas as formas. Eu recebo você em herança, recebo você em cartão, recebo você em cheque, recebo você de todas as formas. Recebo você em vendas de imóveis, recebo você em euro, eu recebo você em franco suíço, eu recebo você em dólar, eu recebo você em real, eu recebo você dinheiro de todas as formas. E tudo que não permita isso, eu destruo, descrio e revogo agora um deusilhão de vezes. E tudo que não permite isso, eu destruo, descrio e revogo agora um deusilhão de vezes. Está feito, está feito, está feito. Esse é o puxão de energia dos bilionários, gente. Você pode fazer quantas vezes você desejar. Mas antes de terminar, eu quero falar um mantra poderoso. O dinheiro vem a mim com facilidade, alegria e glória. O dinheiro vem para mim com facilidade, alegria e glória. O dinheiro vem para mim com facilidade, alegria e glória. Está feito, está feito, está feito. Assim é. E você beba água. Faça o máximo que você puder. Se você puder fazer todos os dias. E volte aqui no canal para me contar o que aconteceu, né? Às vezes você
acha dinheiro no chão, às vezes você recebe um aumento, às vezes você recebe presente, descontos, ou então acontece como aconteceu com a cliente, né, com a seguidora, que conseguiu quitar o apartamento dela. E aí vai, não tem um limite para essa ferramenta. E um beijo grande, eu amo você.